Porque a tempestade é inevitável. A crise vai vir, o choro vai vir, a perda vai vir, tudo vai vir. Agora, o estrago que tais coisas vão causar depende de mim. Todo mundo vai perder alguém na vida, irmão. Todo mundo. Por que uns entram em depressão e por que outros passam pelo luto e depois voltam a viver a sua vida? Porque estão capacitados para isso. Perder alguém é ruim para todos, mas alguns têm capacidade, se desenvolveram para enfrentar aquela adversidade, porque a morte é inevitável. Por que as pessoas passam por crise, umas prosperam mais ainda e outras se afundam mais ainda? Por capacidade. É isso que Jesus está nos explicando aqui, irmão. Ou você constrói sua vida na rocha, ou você constrói sua vida na areia.